hoje trago mais um clássico da nossa série dos clássicos, neoclássicos, vintage, e houve um seguidor que nos emprestou mais um 911, desta vez um 993. Acabou de fazer agora 100 mil km, portanto tem a rodagem feita prontinha para a gente dar uma ripada valente nele. Este 993 em especial é o Carrera 4, portanto tem tração integral. É aquilo que os puristas chamam o último 911 puro e duro, que tem o último motor refrigerado a ar. É um 3.6 boxer, 6 cilindros, com 280 cavalos. Este 993 em particular está ainda abaixo dos 25 anos, portanto não pode ser considerado um verdadeiro clássico. Mas, como foi produzido apenas entre 93 e 98, tendo em conta as várias gerações do 911, este teve um período de produção bastante curto, o que faz dele uma raridade. Como qualquer carocha GTI, o motor está lá atrás no sítio errado. Aqui à frente, em vez disso, temos esta bagageira, que neste aqui até nem é das maiores. Como é um tração integral, ocupa aqui algum espaço e normalmente é mais fundador que o que é. Para fechar, não é como os tradicionais capôs, que se larga, pam! Aqui não, subtileza acima de tudo. E puxa-se gentilmente em cima do símbolo da Porsche. É assim que se fecha o capô frontal do 911. Reparem só no tradicional som dos 911. É que esta chapa a bater é qualquer coisa. Ouçam bem. Já não se usa em lado nenhum. Pronto, cá dentro, este 911 já vinha com bancos em pele de série. Toda a tradição da competição, como eu já tinha mostrado no outro 911 de 1970, passado 20 anos, isso continua tudo aqui. Porque todos estes manómetros são inspirados na competição, com grande destaque ao contrarrotações aqui no centro. Este, sendo o último dos motores refrigerado a ar, não tem água e, portanto, há aqui uma grande dependência do óleo. Portanto, há três mostradores só para o óleo. Atenção, há um para a pressão do óleo, outro para a temperatura do óleo e outro para o nível do óleo no depósito. Portanto, logo aí se vê. Depois, aqui a consola, super simples, como sempre, um básico autorrádio. Temos aqui também no centro um deck de cassetes, para 4 cassetes. Reparem que isto é de 1996. São muito suaves, por acaso este motor, como é atmosférico, não se nota assim nenhuma diferença de potência. Nota-se, se calhar, que ele a partir das 5000 acorda um bocadinho mais, até às 7. Note também, à partida, que o volante está com um bocadinho de offset para a direita, assim como aos pedais. A embreagem está muito pertinho do travão e, portanto, onde eu normalmente ponho o pé na embreagem, está já o apoio, o descanso do pé esquerdo. Portanto, está tudo um bocadinho aqui encostado para a direita. Agora, os bancos têm muito bom apoio, eu acho, para um banco que não tem assim um aspecto de ser assim extremamente desportivo. Aconchega-me aqui muito bem. O vidro está muito perto, nós quase que usamos o vidro como se fossem os óculos de sol, tão perto que está. A caixa tem assim um trabalhar comprido, mas é fácil. Agora, o motor ser atmosférico, o acelerador tem ótima reação, assim que se carrega no acelerador ele reage, nota-se logo. Agora, conduzir isto é como conduzir um qualquer Volkswagen, ou um Beetle, já que isto é um carochazinho assim um bocadinho mais... Mas é tudo muito fácil, a direção tem um certo peso, mas muito comunicativo, apesar de ser tração dianteira, a tração integral, ele só liga em perdas de tração, portanto, tipicamente é uma tração traseira, portanto, só quando as coisas começam a ficar complicadas é que ele passa a tração aqui para a frente. E este barulho? Só não foram 4000 rotações ainda. Os discos de travão são os 4 ventilados e perfurados. Pá, ele é tão pequeno e vê-se aqui o sítio dos faróis onde acaba, torna este carro especialmente ágil aqui nestas estradinhas mais estreitas, porque realmente temos ótima visibilidade a toda a volta e é pequenino. Andar aqui de Ferrari
no meio desta estradinha com estes carros a passar por mim. Deus me livre, já tinha entrado em modo pânico e tinha-me encostado aí, tipo, passem todos e não me chateiem mais. Aqui na segunda. 5 mil! 6 mil. Bem, das 5 mil às 7 mil é um instantinho. E ela é muito, muito dinâmica. Esta, se uma pessoa não tem atenção, já anda depois em velocidades que são consideradas ilegais. Porque ela é tão fácil de acelerar e é tão ágil e tem tanto gripe que realmente não soube mete-se em trabalhos muito facilmente. Eu andei um bocadinho com o carro antes de pegar agora nele e realmente adaptei-me muito, muito fácil. Tem um carro com 20 e tal anos, não se esqueçam, é? É muito neutro. Foge um bocadinho de traseira aqui em algumas curvas, mas é muito neutro a sair, é muito previsível. Este, que foi considerado, como eu já tinha dito, o último 911 que realmente os apaixonados gostavam por ter tal motor refrigerado a ar, já tinha também caixa de 6 velocidades. Porquê? Porque ele já passava dos 270 km por hora e, portanto, uma sexta já dava jeito a essas velocidades. Depois, outra coisa engraçada, os 280 cavalos dele fazem com que este pequeno Beetle vá de 0 aos 100 em pouco mais de 5 segundos. Ai, 5 segundos em 1996 já era um valor a ter muito em conta. Outra coisa também que foi novidade neste 993 foi a suspensão Multilink, que por consequência fez com que esta traseira ficasse assim um bocadinho mais larga, tem um bocado mais de anca e que também depois por isso consideram-no do 911 mais bonito e mais com linhas mais limpas de sempre. A suspensão multilink basicamente foi desenhada para acabar com a tendência sobreviradora deste 911 e então acabámos por ter um carro muito mais estável. Ele é muito progressivo, eu já consegui aqui empandeirar um bocadinho, mas quase nada. Ele é muito neutro, muito neutro. Não tem nada aquela fama dos carros não entrarem de frente e se depois saírem de traseira. Ele é muito neutro. A direção, apesar de ser pesada, tem bom feeling. Tem muito bom feeling. Estes pneus também eram específicos para este carro na altura. E era aquilo que tinham uma borracha um bocadinho mais macia e era também responsável então pelo bom grip que este carro tinha. Gastavam-se um bocadinho mais depressa, é um facto, mas querem pneus bons, eles têm que agarrar e para agarrarem têm que se gastar. E realmente nesta estrada, que está com misturas de caruma das árvores e de pedrinhas, pá, este 911 agarra-se tão bem, tão bem. Este acelera tão rápido e os travões têm tanta mordacidade que é uma delícia andar com um carro com 20 e tal anos como se nada fosse. Super progressivo, nada assustador. Traseira muito estável. E reparem que eu estou a fazer isto numa estrada de seco. É um carro que podemos levá-lo a passear à Marginal de Cascais, por exemplo, ao domingo, com Nossa Senhora, vai aqui tranquila. É um carro que em autoestrada não tem barulhos aerodinâmicos por aí além, portanto faz super bem aqui em sexta velocidade, a velocidades normais, uma condução super tranquila. É um 2 mais 2, se bem que aqui atrás só podemos levar ou crianças ou contorcionistas, que é o normal, pronto, mas para desenrascar, não 4 lugares, mas é um 2 mais 2, pronto. E portanto, pá, ele ainda não tem 25 anos, ainda não pode ser chamado um clássico, mas já está destinado a clássico, né? Portanto este 993 já é considerado um clássico e foi uma experiência brutal, eu adorei este carro. E pá, digam-me o que é que acham aqui desta série dos clássicos, se gostam, se é para continuar ou não. E agora vou-me despedir-se aqui com uma segunda e até para a semana, está bem? Então vá!